Não, não, estou aqui a caixar a mulher. Porra, estou para ver se ele está a fazer a propósito. Olha o Zé. Ele está a rir. Oi, oi. Ai, eu sei! Olha, levas contigo! Oh, vai lá! Vai, está tudo bom! Ok, está-se... Aí está a filmar! Está a filmar! Smile! Olha, isto é mais fixe do que andar de moto ao quadro. Depois de Clamecuná, Val das Rosas, daqui as Rosas, subimos até Bulmantadés, em Bulmantadés cortámos, subimos até às Gargantas do Dades. Voltámos tudo para trás, Bulmantadés, viemos aqui a Tinguir-Tenerir, subimos às Gargantas do Todra, aqui, voltámos para trás. Viemos por aqui, cortámos do controle policial, direitos ao NIF, onde abastecemos. Depois de Alni, fizemos esta estrada toda, daquelas guedas, Messice, viemos, até Rissane. Rissane é conhecida pela porta do deserto, aquela porta que nós passámos. De Rissane, apanhámos aqui esta estrada, descemos e viemos a Marzuga. Estamos aqui assim sensivelmente, aqui. Isto é. Ei, que espetacular! Sempre conseguiste ir lá descer a duna? Descia grande. Eu aqui surpreendo-me já quando subi lá àquela terriolo onde nós estivemos. Para não apanhar as calças. Viste que eu aprendi de uma vez? Diga adeus. Até aqui. Salve! Aqui mais a entrada. Vem. Aqui? Sim. No alfano. Este povo azul são descendentes dos escravos. Thank you.
Este já não. Já eu estou a ver. Não,